Gente, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse pintinho sedoso que tem aqui, que na verdade não era pra ser mais pintinho desse tamanho. Você tem noção aí, ó. Ó, é muito pequeno. Eu creio que ele tá com problema de nanismo, porque assim, pessoal, já tem na base aqui de 4 meses ou mais. Então já era pra estar bem maior, bem desenvolvido. E ele continua desse tamanho, não cresce. Continua piando como se fosse pintinho. Alimentação boa, né? Dou a ração boa, a ração da presença. É, os outros que nasceram junto com ele já cresceram tudo, já estão bem grande. E ele não sai do lugar. Continua no mesmo tamanho. Então eu tô achando, ó, você tem noção aí, ó. Tamanho de minha mão, mais ou menos, ó. É um pintinho de sedosa e não desenvolveu. Se já aconteceu alguma coisa dessa com vocês aí, comenta aí embaixo. É de algum pintinho não desenvolver, ficar pequenininho e não crescer. Até hoje eu espero ele desenvolver aí, sair do lugar, mas não desenvolve. Pra você ter noção, ó, um aqui que é da idade dele, índio gigante. Olha o tamanho que já tá, vou lhe mostrar. Aqui, ó. Esse aqui é mais ou menos a base de idade dele lá, ó. Olha o tamanho que já tá o bicho. Aí você vai falar, ah, índio gigante. Não, por mais que não seja índio gigante, é mais ou menos a base que tem que tá. Né? Esse aqui eu sei que tá grande demais, porque é índio gigante, cresce muito. Mas mesmo que fosse um caipira, já estaria maior. Pra você ter noção, olha a mãe aqui, ó. Olha a mãe. Vou botar ele perto da mãe pra vocês verem. Ele tá tipo com medo aqui, né? Olha só, gente, ó. Olha a diferença da mãe pra ele, ó. É gigante, né? Sei que ali já tá adulta, né? A sedosa adulta. Deixa eu tirar ele daqui do meio dos outros. Eu vou não perturbar ele. Mas, gente, é muito pequeno, gente. Olha pra aqui. É muito pequeno, parece um passarinho. É tanto, pessoal, que eu tenho que deixar ele aqui, ó, junto com os outros pintinhos. Aqui é os pintinhos de gigante. Você já vê que tem pintinhos bem maiores que ele, ó. Pintinhos aqui na base de 30 dias. Mais ou menos, um gigante. Olha lá, tem hora que ele some no meio, ó. Então aqui pintinho de gigante de 30 dias já tá maior do que ele. Você vê aí a grande diferença, né? Então tá aí. Vocês já viram algo assim? Comenta aí embaixo. Valeu!